Vai tacar no macaco. Olha o que você criou aí. O que você botou no mundo? Uma criança que caga em macacos. Cara, eu preciso encaixar um vídeo com ele hoje. Eu sei. Da mulher no Starbucks, né? Que isso, mano. Vocês viram isso? O vídeo da mulher que vai no Starbucks, começa a discutir com o cara. Ela fica pé da vida, faz cocô no chão, pega e taca no maluco. Cacura estuma. E ele não é o marujo mais eficiente. Oh, oh. Você quer ser o pirata do ano? Esse troféu vai ser meu, com certeza. Ela não parece tão perigosa. Seria melhor ficarmos escondidos esta noite, talvez na minha casa. Você recebe mulheres aqui? Ele não recebe. Não gostei do macaco.